Ninguém sabe o dia de amanhã. Portanto, vamos ter bastante cautela com o que estamos fazendo hoje. Demonstre seu amor hoje como se estivesse numa despedida. Fale com as pessoas de tal modo que elas guardem de você as palavras mais ternas. Não perca a oportunidade de mostrar o seu afeto a cada pessoa que cruzar o seu caminho hoje.